Welcome to the world, no heroes and villains. Welcome to the war, we've only begun. So pick up your weapon and face. Oi, essa é uma collab feita com diversos parceiros. Não deixe de conferir o desenho deles aí, hein? Então, bora pro vídeo. Winter's here, the snow is falling on our car. As we drive for miles to that little town called home. Tinsel hangs from every corner of the house. And Christmas lights shine bright through the cold evening fog. And I hear sleigh bells bouncing off the houses. The church choir sings aloud. Bom, espero que tenha gostado do resultado final. Desculpem ter sumido, mas vou estar voltando por agora, tá bem? Então, não esquece de se inscrever e deixar seu like. Até a próxima!